rapaziada, estamos com mais um vídeo já que eu vim gravar mostrando as fogueiras de São Pedro acesas, como vocês podem ver aqui. E também soltando os fogos, dessa vez vai ter a fogueirinha já. A outra ali tá queimando, vou mostrar já. Olha a outra fogueira aí, como vocês podem ver. Tá pegando também. Agora eu vou soltar os traques. Lembrando que vocês for criança, não mexa com fogo. Aviso: se você for criança, não mexa com fogo. Vou pegar esse pau aqui que tá aceso, caiu, acendo e jogo pra lá. Deixa eu segurar o celular aqui melhor. Lá vai. Nós do pipoco forte. Vou pegar o outro aqui. Vou ver se solta dentro dessa lata aqui. Se esse pau ter aceso ainda, né? Deixar a lata bem apoiada aqui. Não acendeu, deixa eu acender o pau de novo ali. Aí agora eu vou acender. Ah não, pipoco forte. Vou acender esse traque e vou colocar debaixo dessa lata. Onde caiu? Viu, a lata foi bem alto. Depois daquele tiro, hein? A lata chega, subiu pra cima. Agora vou soltar mais um aqui pra terminar. Vou pegar ele aqui no meu bolso track. Olha ele aqui. Agora eu vou encostar ali e rebolar pra lá que aí termina. Encosta nesse pau aqui. Vou pegar ele aqui que fica mais fácil. Encostar aqui que aí. Aí eu tiro. E esse foi o vídeo do São Pedro 2024. Espero que vocês tenham gostado. Agora só ano que vem, 2025. E a fogueirinha aí. Show. A outra ali também. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o seu like. Tchau. Falou, gente. Foi isso. Foi mais um vídeo. Fogueiras de São Pedro 2024. Esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Agora só em 2025. Santo Antônio, São João e São Pedro.